Nossa dica de produto de hoje, nós vamos falar sobre Natal, né? O ano de 2014, né, já está acabando e as pessoas que gostam de artesanato, né, já anteciparam, né? Aqui na Selga, desde o mês de julho, já começou a chegar alguns produtos de Natal para as pessoas que fazem artesanato, principalmente tecido. A gente já antecipou esse ano, comprando alguns tecidos para que as nossas clientes, né, pudessem já fazer as suas peças de artesanato. E hoje a gente trouxe algumas amostras aqui dos nossos tecidos para vocês conhecerem e algumas coisas, algumas dicas, né, que você pode estar fazendo com esses lindos tecidos aqui. Então nós vamos falar desses aqui primeiro. Aqui é uma almofada de tecido. Olha que linda. É para você que gosta, né, de decorar a sua casa, né, o ambiente de Natal, porque Natal é uma data muito festiva, uma data de muitas cores, e as pessoas gostam, né, desse clima de Natal, de alegria, né, de paz, de amor. Então, nada melhor do que decorar a sua casa, né, com cores alegres, cores vivas. E também as empresas, né, que fabricam coisas de Natal têm inovado as cores, né? Algumas cores são tradicionais, mas têm mudado algumas cores, né, como o rosa, o azul, cores diferentes, né, para a comemoração do Natal. Essa é a almofada, né, que a gente mostrou que é de tecido de Oxford. E esse tecido, vou mostrar para vocês. É um tecido que ele vem vários quadrados que pode ser feito também uma toalha. Aqui é uma toalha de mesa, que ele tem dois quadrados, aqui dois, três quadrados aqui na largura. Né? Dá para você fazer uma linda toalha de mesa e essa linda almofada aqui que a gente mostrou aqui para vocês. É um tecido que seca rápido, né? Fácil de lavar, então para almofada, para toalha de mesa, é excelente. E a gente trouxe aqui alguns da Círculo, alguns tecidos, né? Como esses aqui, que é uma coleção especial da Círculo. Tem várias estampas aqui na loja. Elas têm fios dourados. São tecidos super diferenciados, né? Para você que gosta de fazer toalha de mesa, fazer jogo americano, né, decorar a casa. Então, esses tecidos estão muito interessantes. E esses aqui que tem barra dourada, por exemplo, para pessoas que gostam de fazer uma toalha de mesa, por exemplo, às vezes você não acha uma toalha de acordo com o tamanho da sua mesa. Então, geralmente os tecidos eles têm 1,5, 1,40 de largura, alguns chegam até 1,60. Mas às vezes a sua mesa, o tamanho dela, é maior do que isso. Então você precisa de fazer um barrado, por exemplo, para colocar em volta para aumentar para aquela, o caimento dela. Então a gente tem aqui várias sugestões de tecidos, né, estampados, combinando entre si, ou mesmo liso, para você estar tá fazendo esse debrum em volta da sua toalha. Fica lindíssimo, fica um trabalho maravilhoso. Aqui na Selga também a gente faz esse tipo de serviço, né, que é o debrum na toalha. E também temos várias opções, né, de tecido, como eu falei. Esse aqui é um tecido que fica muito bonito para você que gosta, né, de fazer uma linda toalha, um jogo americano. Excelente. Temos esses aqui que eles são, tem alguns tecidos, vou mostrar para vocês, são tipo um painel. Esse aqui, por exemplo, ele vem uma bota. Aqui já vem, né, o desenho, o formato da bota. Muito fácil é você recortar, né, e costurar. Ou você pode, esse aqui, por exemplo, você pode usar a mesma bota ou pode usar um tecido liso ou um tecido estampado para você colocar no fundo, por exemplo, para fazer uma embalagem de presente. Fica bem interessante. Às vezes você compra um presente e fica sem saber como embalar. Então você vem aqui na Selga, né, compra esse tipo de tecido assim, que vai ficar linda a sua embalagem e vai valorizar mais ainda o seu presente. Aí ela tem dois tamanhos, né? Aqui nós temos quatro botas, quatro de cada uma. E aqui a gente vende os quadrados, né? Aqui já tem a marca onde que a gente deve cortar. Aí você leva uma estampa, né, de cada um. Esse é um tipo de painel que a gente tem. E tem outros aqui na loja, né, para você vir e conhecer. Isso aqui é uma estampa que tem várias cores. Pode fazer pano de prato, toalha, jogo americano, como a gente falou. As pessoas que gostam muito de pet aplique, por exemplo, né, você pode estar recortando a figura para aplicar em pano de prato, em jogo americano. Às vezes faz um jogo americano com uma barra estampada, o meio liso, e coloca uma aplicação para decorar esse jogo americano. Fica lindíssimo também. Essa é uma opção para fazer esse tipo de trabalho. Temos essas aqui.
são várias barrinhas. Você pode recortar a figura e fazer o apliquê, né, com a entretela termocolante, que é muito fácil, muito prático, e você está usando o caseado. E também as barrinhas do pano de prato, né? Às vezes você quer dar uma lembrancinha no final de ano, né? Um presente que fica muito em conta e fica muito bonito, é um pano de prato, né, com a barrinha. Então você faz aqui, você faz 10 barrinhas, por exemplo, né, com estampas diferentes. Você pode aproveitar tudo. Todas essas barrinhas aqui, vem duas de cada uma, e mais essa partezinha aqui. Então esse tecido ele é bem interessante, você consegue aproveitar bastante. Você compra meio metro, para você que faz um pano de prato de meio metro, 50 centímetros, né? Então meio metro é o suficiente para você estar fazendo. Se você gosta, né, de um pano de prato maior, você pode comprar 55, 60, né, de acordo com o que você gosta do pano de prato. Esse aqui também é interessante, porque ele vem barrado, né? Você pode fazer uma toalha de mesa, por exemplo. Esse aqui, ele fica, a parte fica no meio, né, no centro. E ele tem os quadrados que você pode recortar, se quiser, né? Pode usar, por exemplo, um trilho de mesa. Você pode comprar essa partezinha que vem os quadradinhos. Você pode estar recortando e aplicando no pano de prato, por exemplo, né, numa toalha, recortar e fazer os apliques. Essa parte de baixo aqui, você pode estar fazendo um pano de prato também, né? Ou você pode também fazer uma barra de toalha com essa parte aqui e aproveitar. Então, assim, o tecido ele tem várias formas de você estar usando, estar aproveitando da melhor forma, né? Então, quando a gente compra um tecido, por exemplo, a gente fica estudando como usar esse tecido, né? Para a gente não perder nada, né? Nenhuma estampa, nenhum pedacinho de tecido. Quem gosta de tecido, né, gosta de aproveitar bastante o tecido. Esse aqui, por exemplo, é de vários anjinhos. Aqui tem vários quadrinhos diferentes, com vários desenhos diferentes, que você também pode estar recortando. Você pode fazer um quadro, né? Você pode recortar, fazer um quadro de Feliz Natal. Bem interessante. Pode usar como uma toalha também, né? Uma toalha de banho, uma toalha de rosto para colocar na casa. Esses, por exemplo, que são menores. E pode fazer o pet applique também, né? Fica bem interessante também. E a gente tem outras estampas desse tipo também, que são tipo painelzinho. Esse aqui também, olha que lindo. Esse também tá muito bonito, né? Bem natalino mesmo, né? Com as cores do Natal. Então, é a mesma forma. Você pode estar comprando, fazendo, né, os quadrinhos, aplicando em pano de prato. Uma coisa super prática, super fácil de fazer. Fazer sacolinhas também de presente, né? Como a gente falou, você pode estar recortando e aplicando na sacolinha também. Fica um presente bem interessante e valoriza, né, o que está dentro do presente. E tem esse tecido aqui que eu acho ele maravilhoso, que é para você fazer uma toalha de mesa. E a gente tem vendido bastante dele, porque é um tecido que você pode recortar. As pessoas que gostam de recortar, pode recortar essa parte para aplicar, fazer o apliquê. Aqui, se você quiser, você pode recortar e fazer um caminho de mesa, né, um centro de mesa, né, como as pessoas falam. Dá para fazer até dois centros de mesa aqui. Se quiser fazer essa parte aqui e essa parte, né, escura aqui com verde, dá para fazer dois centros de mesa. E pode recortar para aplicar ou pode fazer uma toalha toda nele, que fica lindíssimo. Ele a gente tem com esse fundo verde. E tem também disponível no fundo azul marinho, que também está muito bonito. Então, um tecido para uma toalha de mesa Natal está maravilhoso. Então, esses tecidos, né, que a gente trouxe para vocês conhecerem hoje, né, para mostrar, é alguns tecidos de Natal que a gente tem aqui, né, uma pequena amostra do que a gente tem na loja. E você precisa vir aqui, né, para você ver o restante do tecido. Está muito lindo, né? E com certeza você vai chegar aqui, né, você vai ver que dá para fazer muita coisa legal para o Natal. E as pessoas que fazem artesanato, né, gostam de vender o seu artesanato. Essa é uma ótima época, né, para a pessoa ainda estar tá comprando, dá tempo ainda de fazer, né, as pessoas que conseguem fazer rapidinho, né, e produzir peças, né, para estar tá vendendo, para dar de presente. Então, assim, são várias dicas, né, de produtos que a gente tem aqui na loja. Espero que vocês venham aqui, né, conhecer toda essa coleção maravilhosa de tecidos. Então, essa foi a nossa dica de produto de hoje. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima.